Com muito gosto que dou as boas-vindas a esta sessão da apresentação uh, do estudo da Fundação Francisco Manuel dos Santos sobre Restrições Financeiras e Dinâmica Empresarial, coordenado por Carlos Carreira. É um estudo muito importante que vai revisitar o período da Grande Recessão. Entre 2008 e 2013, e olhar para as lições que podemos tirar para a economia portuguesa desse período no que respeita a aspectos tão relevantes como as restrições de acesso ao crédito, como a destruição de emprego e como as políticas públicas que devemos adotar para fazer face a novas crises deste tipo. É particularmente oportuno, e devo dizer que quando iniciámos este estudo não nos passava pela cabeça que ele viesse a ser tão útil e tão oportuno neste momento justamente porque nos deparamos agora com uma crise pandémica e uma crise económica e financeira que necessariamente se segue a esta crise pandémica. É olhando para as lições do passado, para aquilo que podemos aprender com o passado, que melhor estamos preparados para enfrentar o futuro. E esperamos poder retirar deste estudo e destes ensinamentos da crise que todos ultrapassamos nesses anos terríveis, também prepararmos-nos melhor e a economia portuguesa para os anos que se seguem. Este estudo integra-se plenamente na missão da Fundação Francisco Manuel dos Santos, que é justamente a de estudar a sociedade portuguesa eh, com dados rigorosos, recolhendo, recorrendo aos melhores especialistas, recolhendo esses dados e depois permitindo um debate livre e pluralista na sociedade portuguesa a partir de dados rigorosos eh, e de grandes especialistas. É também com esse objetivo que organizamos esta sessão de lançamento, com a presença do coordenador da equipa deste estudo, Carlos Carreira, e com eh, especialistas que nos. Vão ajudar a perceber este estudo e estes dados, moderados por Bruno Faria Lopes, a quem eu agradeço desde já a presença aqui e a moderação deste debate. Muito obrigado. Obrigado, Gonçalo. Uh, sejam muito bem-vindos a esta muito interessante sessão sobre restrições financeiras, uh, que no fundo fala sobre uma fortíssima crise quando nós estamos nesta fase já uh, uh, noutra. E, portanto, será de facto aqui uma muito interessante oportunidade para nós conseguirmos ver se conseguimos retirar ilações da última para esta que portanto, virá aí. Hum, vamos ter um portanto, modelo muito, portanto, muito portanto, rápido, em que portanto, teremos uma, uma portanto, apresentação inicial de cerca de 15 minutos por parte do autor do estudo. Um, um, e, portanto, e, portanto, teremos depois uh, duas sessões mais curtas de comentário e um debate no, no, no portanto, final uh, sobre este mesmo tema no qual tentaremos, sobretudo, lançar caminhos para o futuro e para, este, enfim, para esta portanto, fase muitíssimo muito complexa em que nós, neste momento, estamos. Uh, quem irá portanto, falar agora é, de facto, o autor, Carlos... Carreira, que é portanto, professor associado na Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra, é, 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 é também do SBER uh, e, do, e do ENTRI, que são dois portanto, projetos uh, e que são portanto, financiados pela FCT e que têm vasta investigação nas áreas da produtividade das empresas, das restrições financeiras, das exportações e da, e, e, e da inovação. E é a quem eu agora passo, de facto, a palavra para, em 15 minutos, nos lançar aqui neste nosso tema. Obrigado. Obrigado pelas Obrigado. palavras também. Em primeiro lugar, quero agradecer a todos e a todas que se dignaram com a presença neste lançamento do livro. É para nós uma grande honra, depois destes anos de estudo e apresentar esta síntese de conclusões de estudo, e, naturalmente, sentimos-nos uh, orgulhosos pelo fato de estarem a assistir e a, a sua apresentação. Eu disse uh, antes de tudo, e este é um processo dinâmico, o próprio título diz também, mas o próprio estudo também envolve um acumular de conhecimento de, de uma equipe vasta que se tem dedicado comigo e que tem percorrido este percurso ao longo destes anos e destaco aqui no estudo, naturalmente este estudo é um estudo coletivo, não só o meu, como um dos autores, Carlos Carreira, mas também do Paulinho Teixeira e também dos nossos estudantes do doutoramento, o Ernesto Cardilho e o João Veira, que também muitas horas nos dedicaram ao estudo e que só foi possível tê-lo concluído naturalmente com isso. As minhas primeiras palavras também, estas primeiras palavras também para a Fundação Francisco Manuel dos Santos. Sem o, o apoio da Fundação Francisco Manuel dos Santos, não seria possível a realização deste estudo e também esta esta sessão de apresentação, também do lançamento do, do estudo e todo um grande esforço, uma vasta equipe, quer da Fundação, quer da própria Universidade também. Daqui deixo o meu agradecimento coletivo uh, a todos e a todas que se dedicaram e que uh, nos uh, permitiu, digamos assim, libertar o, o, o nosso cérebro, a nossa concentração total no estudo, sem mais nenhuma preocupação, que é um privilégio autêntico, digamos assim. Bom, eu vou, sem mais demoras, vou rapidamente fazer a apresentação do estudo. Portanto, um estudo que vai, que vai falar, que fala das restrições financeiras e da dinâmica empresarial, olhando para um caso muito concreto e tirando, tirando uh, algumas conclusões, algumas lições daquilo que foi a recessão de 2008 e 2013. Nesta apresentação, do ponto de vista de plano, naturalmente não cobre todo, não temos espaço para cobrir todo o estudo, ela é um estudo que está no livro, na, na sua versão portuguesa, muito, é sintético e que apresenta as suas principais conclusões, para quem tiver a curiosidade de, de aprofundar mais, terá a oportunidade de, de, de ler o estudo complementar mais profundo, digamos assim, mais envolvido com algumas partes complementares, nomeadamente as partes técnicas não estão aqui neste estudo, como é óbvio. Uh, mas também alguns textos, porque o, temos aqui uma coletânea de três trabalhos de investigação e, portanto, que não era possível traduzir isto tudo, portanto, isso uh, será para outros patamares de investigação. Esta apresentação, portanto, depois iremos fazer uma pequena introdução, um enquadramento do tema, então, e depois passarei logo de imediato. Para quatro partes que poderemos dividir uh, o, o nosso trabalho, para depois, no final, portanto, um pequeno, uh, depois da introdução, falarei da dinâmica empresarial do ponto de vista geral, depois olharemos para um caso muito particular desta dinâmica empresarial, que são as empresas zombie, e já irei explicar o que são essas empresas zombies. E depois também vermos que eh, por vezes há políticas que são muito importantes e o impacto dessas políticas. Muitas vezes queremos muito dessa avaliação dessas políticas e a reforma do regime de insolvências é um bom exemplo e foi uma grande oportunidade para nós estudar e, portanto, te enquadravas perfeitamente aqui e, portanto, não quiseste perder. E depois podemos para eh, fechar um bocado este, este chapéu da, desta análise, destas dinâmicas empresariais, destas políticas, perceber o seu impacto do ponto de vista de como é que isso se reflete na evolução da produtividade de uma economia, de uma indústria. É isso que, com o trabalho no nosso quarto trabalho, parte do, deste estudo, digamos assim, para depois então temos algumas relações para esta crise que agora estamos. Uh, digamos assim, quando nós iniciámos este estudo, quando nós começámos os primeiros pensamentos sobre ele, em 2018, estávamos muito longe de pensar que estaríamos, na sua apresentação, numa nova crise profunda também, como foi a crise de 2008 e 2013. Devo dizer que é uma segunda coincidência na nossa investigação, nós introduzimos as questões da restrição financeira, um tema que nem sempre era um chamado para ponto central na análise dos economistas da área da economia industrial e nós trouxemos antes da crise de 2008 como tema central da nossa análise para percebermos a dinâmica material e veio-se de facto a tornar-se fundamental para percebermos a dinâmica que aconteceu e percebemos... O impacto da crise de 2008-2013, uh, infelizmente torna-se rebatir esse cenário. Eu digo, infelizmente, o que não é bom, temos uma crise, não é? estamos em plena crise pandémica pandemia de COVID-19. Ela, é, ela já é uma crise económica. Aquilo que podemos aprender com a crise anterior, que nos permita ser melhor desta crise, uh, será sempre muito importante e bem-vindo. E pensamos que este estudo ajudará em algumas questões. Quando nós falamos da importância da crise da Grande recessa, daquilo que se é designado do ponto de vista técnico, a Grande Recessão de 2008-2013, a sua datação está perfeitamente clara naquilo que é um trabalho também fantástico feito pela Fundação Francisco Melo dos Santos. É muito mais extensa em Portugal e nos países mediterrâneos do sul da Europa, foi mais curta na Europa Central e nos Estados Unidos. Uh, ele, a sua singularidade pode ser vista em dois pontos por um lado foi mais profunda se calhar não é esse o, o nosso cerne, o nosso alvo da análise sendo ela também muito mais uh, uh, com um impacto maior também seria a esperar que ela fosse uma crise mais profunda quando eu digo mais profunda, quando comparamos com os ciclos económicos anteriores que tivemos, uh, a economia é, é tem sempre uma evolução cíclica portanto é algo natural, que os economistas já estão muito familiarizados Uh, mas aquilo que chamou muita atenção também aos economistas foi a dificuldade de recuperação desta crise. A retoma não foi, contrariamente aquilo que era teorizado. Né? Ou, pelo menos parte da, da teoria económica, esperaria-se uma retoma muito mais forte e, e mais rápida, e o fato é que ela foi mais lenta e o crescimento foi bastante pobre, uh, numa fase bastante prolongada, uh, até uh, às portas desta crise, digamos assim, nunca chegámos a atingir grandes taxas de crescimento da economia, e não foi só Portugal, os outros países também, das de economias desenvolvidas, aconteceu o mesmo. Olha, porque quando eu disse que os economistas esperavam uma retoma mais acelerada, tem a ver com aquilo que os economistas normalmente chamam, os economistas, sobretudo das escolas shimbetarianas, chamam o efeito de limpeza de uma crise. O que é que estamos a falar? Quando há uma crise económica, o mercado aperta, digamos assim. Isso opõe-se aos períodos de expansão, em que há um pouco de espaço para todas as empresas, mesmo as menos eficientes produtivamente, e portanto. Todas podem cobrir, quando há esse apertar do ponto de vista do ciclo económico recessivo da procura, digamos, há menos espaço para as empresas, e é natural que haja aqui um processo de dariano, de, de seleção de espécies, neste caso, seleção de empresas. E, e, naturalmente, vamos ter, espera-se, pelo menos, que isso e, ou seja, aquelas empresas menos eficientes, do ponto de vista produtivo, aquelas que têm menor uh, produtividade, sejam excluídas do mercado, cresçam menos, reduzam a sua dimensão, e isso permite nós saímos do processo de crise, digamos, com uma economia muito mais forte, digamos assim. É por isso que se chama efeito de limpeza, limpamos a nossa economia. Ora, a questão que se levanta e que é muito pertinente com a crise de 2008 e 2013, e depois eu vou explicar porque também é que é pertinente esta questão agora com esta crise, apesar de ela não ser uma crise financeira, é e o que acontece quando nós temos períodos de restrição financeira. Se se recordarem as restrições financeiras, ora, se se recordarem, a crise de 2008 e 2013 foi uma crise sobretudo financeira e, e portanto, aqui se vê diretamente esse impacto desse efeito, mas no fim, eu explicarei porque que também é pertinente este tema na atual crise e de onde é que vem esta restrição financeira. Ora o impacto destas recessões financeiras e aquilo que pode inverter este processo de limpeza ou pelo menos de lo em parte e que não permite que as economias saiam é com, é, pujantes digamos assim da crise anterior do tal ou novas oportunidades que surgem da crise é, tem a ver com o facto de por um lado é, as empresas já instaladas nomeadamente aquelas mais dinâmicas empresas inovadoras são aquelas que nós precisamos na economia que nos permite e sustenta o crescimento muitas delas são apanhadas digamos assim em momentos repentinos destas crises, e com grandes projetos de investimento. Também estes projetos de investimento, normalmente projetos inovadores, são aqueles que geram menos colaterais, portanto mais difíceis de financiar, e, portanto, perde-se essa oportunidade desses investimentos. Muitas das empresas não conseguem sequer sobreviver devido ao sufoco financeiro, apesar da sua competência, e dos excelentes projetos que nós temos empresariais, projetos viáveis, digamos assim, são projetos que de todo não devíamos perder e que precisamos deles para a toma económica, mas corremos alto risco de os perder nestes momentos apertados de crise. Há aqui uma seleção adversa, digamos assim, não expectável, digamos assim, que não nada tem a ver com o efeito de limpeza, pelo contrário. Um segundo efeito que podemos ver tem a ver com aquilo que é a, a, a componente empreendedora da economia, os novos empreendedores, os bons projetos, as oportunidades surgem naquele momento e perde-se, ou se investe ou não se investe, elas são perdidas, digamos assim. Não há o, o adiar das oportunidades. A oportunidade de mercado é o momento. Naturalmente, nestes momentos de, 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 de aperto financeiro, há uma dificuldade maior de financiar estes projetos, que precisamos para a sua retoma também. Isto é, quando a economia retoma, não tem lá estes projetos uh, perfeitamente já estabelecidos para poder crescer, digamos assim, também essa carência. Mas há um terceiro efeito não menos importante que tem a ver com a questão da tolerância bancária. É algo expectável do comportamento das impa, uh, do, bancário uh, que, naturalmente, nest, nos momentos de aperto, também queiram alguma proteção dos seus balanços, e canalizem o, o, o seu financiamento, sobretudo para os projetos que, que ele tem em carteira, evitar que esses projetos em carteira, já financiados, digamos assim, os seus clientes não entrem em, em, em insolvência e com isso deteriorando, deteriorando os seus balanços. Portanto, essa proteção que naturalmente fica então a, a faltar o crédito para os outros seis projetos que falámos anteriormente, as duas outras classes de, de projetos. Portanto, este estudo foi olhar para para a população de empresas portuguesas e o que a população, vou restringi-la à indústria transformadora e é às empresas da área, aos diferentes sectores de atividade da área dos serviços é um período bastante extenso, 15 anos, vem do início quase deste novo milénio, de 2004, e vem até às portas, na altura aos os dados que tínhamos disponíveis, às portas desta atual crise, e vamos ver ali no meio, então, este impacto da, da crise, da grande, que eu chamarei de grande recessão, a crise de 2008-2013, e sobretudo olhando para as questões financeiras das empresas, digamos assim. Ora quando nós olhamos para, estes dados, para os dados e para a primeira realidade que é a dinâmica empresarial e olhando para a, a perspectiva, como é que elas se comportaram do ponto de vista de entrada de saída, portanto a morte da empresa o seu o crescimento de empresas e, e, e o, o não crescimento ou a diminuição de dimensão, da sua dimensão as que não crescem, digamos, diminuem as primeiras, os primeiros números que nos surgem é algo que não, não nos traz grande novidade e é algo expectável digamos assim isto é é expectável que no momento de crise tenhamos menos entradas de empresas é expectável que tenhamos melhores encerramento de empresas é expectável que as empresas instaladas ou as empresas criem menos emprego é também expectável que uh, haja maior destruição de emprego Uh, contudo, se olharmos bem para estes momentos ciclos, algo que também já foi observado por outras economias desenvolvidas, uh, neste caso da grande recessão, temos um impacto maior, ou, uh, diríamos que quase um algo que também se tomou como com, comum na linguagem dos economistas, em alguns em, em Portugal, nosso e de outras, de outras equipes que também já publicaram, o termo nem esse é sequer meu, uh, é um, um impacto catastrófico do ponto de vista do emprego. Uh, Uh, e, portanto, houve aqui uma maior destruição do que era habitual do ponto de vista de emprego. Uh, uh, também dizia que a própria criação de emprego, geralmente nos ciclos anteriores, não era tão cíclica, isto é, ela abrandava ligeiramente, mas não havia uma queda tão grande da criação de emprego como aconteceu nisto. E, portanto, aqui é daí não sei despantar espantar aquela mais do que duplicação da taxa de desemprego deste saldo, menos criação, muito maior destruição de emprego também. Mas, como disse. Ok, uma recessão mais profunda, uh, esse expect, uh, de, certo, uh, de certa forma isso era, era mais ou menos expectável, assim como também era expectável do ponto de vista da economia, dos tais processos de seleção e efeito de limpeza, que as empresas menos produtivas criassem menos emprego, corressem maior risco de encerramento também ora a surpresa começa a, a surgir quando olhamos para a, a, a questão do financiamento para o endividamento das empresas no nosso estudo nós dividimos por quartis as menos endividadas são as do menor quartil de endividamento as têm menor rachas de endividamento as de maior do quarto as empresas do quarto quartil são aquelas que têm que estão mais endividadas têm um rácio de dívida sobre os seus ativos muito maior ora e a surpresa foi vermos não só que essas empresas cresciam menos, criavam, criavam menos emprego e corriam um maior risco de encerramento, mas a grande surpresa é vermos que encontramos nesse grupos de empresas que não crescem e, e, e sobretudo, e é mais dramático, nas empresas que encerram a sua atividade, uh, uh, vemos empresas que eram altamente produtivas, estavam dentro do quartil de, de mais elevado da produtividade da empresa. Eram aqueles projetos que nós precisávamos para a retoma, afinal estávamos, estamos a excluí-los por questões de restrição financeira, que, o financiamento que não chegou às empresas que nos permitiu sobreviver. E isto aqui é o primeiro sinal de alerta. Só para ficarem com uma imagem de um grupo muito específico, neste caso o grupo das novas empresas, o risco de encerramento das novas empresas, dos novos projetos, é que esta imagem fala por si. As empresas de quarto cartil são as que têm maior uh, raço de dívida sobre os seus ativos, estamos a olhar para os números, para o risco de encerramento, quatro anos após elas terem iniciado a sua atividade produtiva, uh, mas poderíamos, uh, no, no, no estudo, teremos lá, até lá, uh, por exemplo, esta mesma figura, ao fim de dois anos de vida, mas se analisássemos para mais anos de vida, ela não se altera no seu, na sua mensagem significativa, isto é, as empresas mais endividadas apresentam um risco três vezes superior de encerramento do que as outras empresas pertencentes aos outros cortes. Ora, isto é, já era expectável também antes e após a crise, mas o que é que chama muita atenção é a dimensão deste fenómeno. E ainda chama mais a atenção se olharmos para os números do, raço, do número de empresas que entraram neste período em atividade e que eram altamente endividadas. Nós esperaríamos que não entrassem tantas empresas tão endividadas também. E isto torna-se então um fenómeno extremamente Crítico, digamos assim, é uma boa imagem, uma boa uh, que, que nos fica desta análise, e, portanto, o primeiro grande alerta, digamos assim, do, do estudo. Numa segunda parte do estudo, fomos olhar para um caso muito particular de empresas. Aquelas que nós designamos, nós e outros autores antes de nós, a nível internacional, designaram por empresas zombies. Para aqueles que assistiram à famosa série Walking Dead, acho que podem perfeitamente perceber esta metáfora. Estamos a falar de empresas sobre endividadas, sem capacidade de dissolver os seus compromissos financeiros devido à falta persistente de rendibilidade. E por chamar aqui a atenção, falta persistente de rentabilidade significa não é. Olhámos apenas para a falta de não apenas num único período, é uma série longa de, de períodos. Também falo de empresas maduras porque também é natural, por exemplo, o exemplo anterior que demos, empresas que estão a iniciar a sua atividade uh, que uh, cumpram estes critérios técnicos de, para ser classificadas de zombies, mas são meramente projetos nascentes que têm uma expectativa a prazo de gerarem lucros, porque também estão aqui excluídos. Portanto, só é o grupo de empresas maduras uh, neste campo. Naturalmente, é um critério técnico de classificação, outros. Estudos, quer do Banco de Portugal, quer do têm usado outros critérios, eles estão presentes no estudo técnico e o facto é que a correlação, digamos assim, este, esta massa de empresas homens, elas estão lá sempre presentes e não diferem muito e, sobretudo, o seu ciclo de evolução é muito similar e, portanto, independentemente do critério que usamos, e este, o alerta que nos vem destes números é, é muito grande. Temos uma massa muito grande de empresas homens, 11%, 6% em termos de emprego e isso aumenta muito mais durante a crise, 13%, digamos assim. Mas a figura a seguir dá-nos a primeira imagem daquilo que nós podemos esperar a seguir a esta grande crise pandémica. A esta crise pandémica. Notem ali esta é a evolução setorial, o ciclo maior massa de empresas homens durante o período de crise, já falámos, aqueles números genéricos, da média de 11% no período todo de análise, mas olhem ali para um setor específico que é o alojamento e restauração. Ela sai da crise com o triplo de empresas uma, triplicou a massa de empresas homens, ela chega a representar aproximadamente, fica muito próximo de um quarto das empresas e aqui este sinal de alerta. É um setor específico, alojamento e restauração, é verdade que estamos numa crise diferente, mas o que pensemos um pouco o que é que surgiu isto. Tivemos então em 2012 o grande impacto de um conjunto de restrições financeiras, um conjunto de medidas que também, do ponto de vista tributário, que retiraram um bocado de procura de mercado, as famílias ficaram mais tributadas, menos probabilidade de se, de se dirigirem àquilo que era o seu hábito de consumo e, portanto, restrições da procura, que é isto que temos atualmente. Também. As empresas estão presentes no mercado, têm menos procura estão mesmo encerradas na sua atividade, mas não deixam de, ter a sua, de suportar os seus custos, parte deles financiados pelo Estado, isso é outra questão das políticas. O Banco de Portugal ainda recentemente publicou um estudo em que fala precisamente, alerta precisamente para esses custos chicos que as empresas têm que continuar a suportar. E não sendo uma, uma, uma crise financeira atual, é uma crise de procura, digamos assim, em primeiro momento, de lockdown da oferta também, mas as empresas ficam por trás, não vêm montando, mas ficam a seguir com um problema financeiro. Fica um problema de endividamento, porque elas têm que solver os seus compromissos e, por isso, ficam altamente endividadas, precisam de fluxos financeiros, precisam de financiamentos que não vêm de receitas, digamos assim. E, portanto, este alerta: será que vamos sair desta crise? também com esta massa, agora mais generalizada em mais setores de atividade, é, é um, uma margem drástica, digamos assim. Ora, e isto é importante porquê? Porque o que se verifica genericamente é que os setores de atividade que têm maior presença de empresas zombies também são aqueles em que apresenta menor dinâmica de crescimento da produtividade. Estas empresas, está perfeitamente caracterizado, não só estão, elas próprias vão enviesar a média de produtividade para baixo, digamos assim, porque elas são os menos produtivas, digamos assim, são os as menos as viáveis economicamente mas porque também ocupa o espaço do mercado e ocuparem de forma, por vezes, predatória, mesmo aquela imagem que nós temos do filme, uma ocupação predatória do mercado, retira o espaço e, e competitividade a esse mercado. Temos que avançar, não é? Doutor, o tempo. <laughs> Sim, exato. <laughs> uh, mas o fato é, é que há, há realmente no estudo também verificamos. Eu chamaria ali daqueles três grandes números que estão neste slide, uh, olharia para aquele um quarto das empresas, a sua permanência. Reparem, parece pouco três anos, mas o critério que temos de análise é que elas são classificadas de homens já após três anos. Isso significa que era após seis anos elas já não apresentarem viabilidade económica, elas continuam a ser zumbis. Olha, era esperado que essas empresas saíssem. Isto é assustador. E o que significa também, aquilo que nós concluímos do estudo, é que só há Pode -se, se houver um processo uh, direcionado para estas empresas que faça a sua reestruturação empresarial, reestruturação financeira e só assim é que poderemos, uh, digamos, uh, resolver esses nossos Problemas. E isso foi visível na questão quando houve a alteração legislativa em 2012, um conjunto de reformas do processo de insolvência das empresas. É, o facto é que, no nosso estudo, depois de calcularmos naturalmente o efeito da retoma económica, também, naturalmente podíamos estar a olhar para estes números e pensar: bom, isto foi a retoma económica, não foi a reforma. Não. A nossa análise é, tem em consideração isso, é, digamos, já os, os efeitos desprogados, são chamados efeitos tecnicamente marginais, já da. Portanto, expurgados, digamos assim, do efeito da retoma económica, e o facto é que nós verificamos que, após as reformas de 2012, houve uma redução da probabilidade de permanecer enquanto empresas homens, quer por encerrarem as empresas, quer porque também é, se elas não são viáveis, devem ser encerradas, quer pela sua recuperação. E o facto é que, curioso, é que nota-se até uma maior probabilidade e aumento do, do incremento das empresas que recuperam, ou seja, a reforma foi positiva para ajudar a recuperação daquelas projetos que eram viáveis, que precisavam de uma, forte, uma profunda reestruturação, mas que ainda tinham uma oportunidade de mercado e isso ajudou a essa legislação a ser efetiva. O estudo é mais completo, permite-nos perceber que ela foi efetiva também para as pequenas e grandes empresas. Têm características diferentes, mas o estudo mostra também que se percebe que as reformas conseguiram chegar a dois tipos de empresas: as grandes empresas e as pequenas empresas, com problemas de credores diferentes e problemas de ceroulas diferentes, etc. Finalmente, o impacto desta dinâmica do ponto de vista da produtividade. Dizer-vos que uh, o que nós observamos é não só no momento de crise, aquilo que já era um bocado expectável e que nós teorizámos, do ponto de vista de hipótese, é que realmente observamos que uh, houve uma grande quebra da produtividade do ponto de vista das empresas instaladas, porque houve tais projetos não inovadores que se deixavam de fazer, mas, sobretudo,. Estávamos à espera de uma retoma mais forte das tais empresas que faltarem que, e que, que não cresceram, dos tais projetos que não foram implementados e de faltou na retoma económica. A tal dinâmica empresarial, nós observámos-la na produtividade agregada, ou, ou, no seu impacto. Uh, do ponto de vista da retoma do crescimento da produtividade a nível agregado da indústria, a nível agregado da economia. Portanto, aqui há algumas lições extremamente importantes e que nos trarão, como já, um bocado, já há pouco fiz a ponte, para aquilo que nós poderíamos esperar desta atual crise e o que é que se aprende uh, com esta crise. A verdade e aquilo que eu acho que o grande ensinamento é que nós temos que mitigar então os problemas financeiros das empresas perceber como é que vamos intervencionar isso, porque se nesta crise eles não vêm a montar eles, eles aparecem-nos a seguir no caminho do percurso desta crise, as empresas a enfrentarem estes fortes restrições financeiras. E, portanto, a primeira tendência é ajudar as empresas, naturalmente, dar-lhes o apoio financeiro que elas precisam. Nós precisamos destes projetos para a retoma económica, senão podemos hipotecar a nossa retoma económica a seguir nos próximos anos. Mas também há algum cuidado. Vamos ter outra massa de empresas zombies? Esse é, é o grande risco. Como é que nós os vamos financiar? Quem é que nós vamos financiar? Sim. Obrigado. Muito obrigado. Um, corremos aqui um bocadinho acima do nosso tempo, mas vamos tentar. A, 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 a uma restrição financeira sobre o, o resto do tempo. Um, e vamos ter portanto, duas sessões agora portanto, breves de comentário. Em uh, uh, um, estúdio, temos aqui portanto, connosco um, a Tatiana Bonfim que coordena o departamento de estudos do Banco de Portugal de da área de economia estamos a falar do maior think tank no fundo de economia que nós neste momento há não é e que tem de facto uma vasta um vasto percurso de de, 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 de publicações em portanto, várias áreas, como portanto, banca, financiamento de empresas e política monetária. Uh, a partir uh, de, via, portanto, de, de via remota, uh, num portanto, sinal aqui ainda da portanto, fase de, de crise pandémica que nós neste momento ainda portanto, vivemos, uh, temos, uh, temos o António Saraiva, que é, como portanto, todos sabem, portanto, presidente da CIP e é vice uh, e é portanto, vice da portanto, Business Europe que é no fundo uh, a representação europeia uh, e que está e que está também uh, no, no portanto, board de portanto, várias empresas e que nos portanto, e que nos vai portanto, trazer aqui no, portanto, no fundo o que é uma visão enfim mais portanto, prática e do terreno uh, eu portanto, começaria por dar aqui o palco à Diana muito obrigada um... Muito obrigada. Um, eu gostava de começar em primeiro lugar por, por agradecer à Fundação Francisco Manuel dos Santos uh, o convite para discutir este estudo uh, e, e dar os parabéns à Fundação pelo, pelo incentivo à criação e divulgação de, de conhecimento sobre a economia portuguesa que a Fundação faz, faz com tanto sucesso. Um, gostava também de deixar em seu lugar um, um disclaimer institucional, enfim, dada a minha filiação, isto são as minhas opiniões sobre, sobre o estudo e não comprometem o Banco de Portugal nem o Eurosistema. Em terceiro lugar, gostava de dar os parabéns ao Carlos Carreira e à restante equipa de investigação, ao Paulinho Teixeira, ao João Eira, ao Ernesto Neto Carrilho, pelo, pelo excelente estudo que, que desenvolveram e que, e que suscita pontos uh, muito interessantes de reflexão e de, de conclusão. Um, e, portanto, o estudo, estudo permite-nos olhar para, esta, para a crise que dominou a economia portuguesa entre 2008 e 2013, mas, para além disso, o estudo olha também para o período anterior e para o período de recuperação. Uh, e, e a análise destes três períodos é muito cuidada e é muito completa e abrange muitas dimensões. E, e, como discutimos no início, é importante não só para caracterizar o que se passou nestas duas décadas, é, é também muito importante para nos ajudar a refletir sobre os desafios que muitas empresas uh, hoje enfrentam. Um, o que eu gostava de fazer nesta, nesta breve discussão é, é no fundo, uh, sumariar quais são as minhas principais leituras sobre estes três períodos em análise no estudo. E de facto, o retrato que é feito do período anterior à crise enfim, confirma um conjunto de, um, de conhecimento que temos sobre, sobre o que seria o tecido empresarial nessa altura. Enfim, havendo muita heterogeneidade sobre o que eram as empresas portuguesas, situações muito diferentes, fica muito claro, no estudo, que existia uma franja de empresas com elevados níveis de dívida, com baixos níveis de produtividade e, portanto, um conjunto de empresas muito vulneráveis a choques. Um ponto que eu também achei muito interessante que, que o Carlos e os coautores ilustram no estudo, no estudo é a forma como a produtividade variava nesse período, ou seja, os aumentos de produtividade que se verificavam no período anterior à crise vinham sobretudo da margem extensiva, como nós dizemos em economia, ou seja, da entrada de empresas mais produtivas do que as empresas que estavam a sair, mas não das empresas que estavam ativas no momento. Quando passamos para a análise do período de crise, portanto o período entre 2008 e 2013, um, enfim, foi um período de profundo ajustamento da economia portuguesa em muitas dimensões uh, e, e o estudo uh, ilustra de forma muito interessante várias dessas dimensões de, de, de ajustamento. Um, destaca, de facto, o, o volume significativo de saídas de empresas. Um, e saída de empresas, sobretudo de baixa produtividade e com elevados níveis de endividamento. Como Carlos ilustrou, claro que empresas também muito produtivas e pouco endividadas também encerraram a sua atividade e sim, até num período de crescimento pode pode acontecer. Mas ainda ainda assim, de facto houve uma grande saída, sobretudo destas empresas que se encontravam já muito expostas a, a choques que pudessem ocorrer. Uh, o outro facto que eu penso que merece ser destacado tem a ver com uh, o ganho de cota de mercado que as empresas mais produtivas da economia tiveram neste período. Já, do caso, não tenho a oportunidade de, most de mostrar uh, essa análise, mas, mas parece muito interessante mostrar que. As empresas mais produtivas conseguiram crescer, conseguiram ganhar cota de mercado a nível doméstico, isso é mostrado no estudo, conseguiram ganhar também cota de mercado a nível internacional, portanto, o outro estudo recente da, da Fundação, coordenado pelo João Amador, mostra precisamente isso, essa dimensão de como estas empresas mais produtivas conseguiram alargar mercados e, e contribuir muito para a recuperação da economia portuguesa, posteriormente, e para o crescimento das exportações. Uh, e, e passando então para esse terceiro período, para o, para o período de, de recuperação da, da economia, que começa em 2014, uh, que no estudo vai até 2017, por disponibilidade de dados, mas que no fundo, se prolongássemos até 2019, muitas destas dinâmicas uh, seriam positivamente reforçadas. Uh, e, portanto, quando avaliamos este período de, de recuperação após, após a crise, um, o retrato que sobressai é um conjunto de empresas menos endividadas. Uh, um ponto muito interessante é que é mostrado no estudo que estas empresas menos endividadas foram as que mais empregos criaram nesta, nesta fase de recuperação. Uh, um período de maior produtividade, enfim, não tão exuberante como, como todos nós desejaríamos, não é? uh, mas mas não obstante, um período de maior produtividade. E, portanto, o crescimento da produtividade nesse período passa a fazer-se não não apenas pela entrada de empresas produtivas, mas também por um, um crescimento maior da produtividade das empresas já instaladas, portanto, as empresas que sobreviveram com sucesso à crise. Uh, e um terceiro ponto que caracteriza este período é, é, de facto, uma diminuição da prevalência das empresas zombie de, de que o Carlos uh, falou. E, portanto, quando conciliamos estas três dimensões, portanto, o menor endividamento, a maior produtividade, a menor prevalência de empresa zombie, tudo isto nos leva a pensar neste tal efeito de limpeza que o Carlos referia no início, que está tipicamente associado a períodos de recessão. E, portanto, Terá, e no fundo, esta recessão terá contribuído para mitigar alguns dos problemas de alocação de recursos e desequilíbrios que existiam na economia portuguesa antes da crise, claro, claramente, não de forma integral, e esse ponto também é, é, foi destacado agora na apresentação, ou seja, um motivo de preocupação é a persistência, ainda assim, de muitas empresas zombie. Em termos de comparações internacionais, Portugal tipicamente destaca-se nessa comparação, como mais uma vez é referido no estudo. E, em particular, este destaque do setor de alojamento e restauração, que está a ser tão afetado pela pela pandemia, deve merece, merece ser avaliado com atenção. Aqui eu gostava de fazer uma nota que é. Não é claro como uma empresa zombie seja seja inviável, não é? Pronto. E no fundo há, há três conceitos que eu acho que pode ser muito interessante discutir, ou seja, uma empresa pode ter problemas de, de liquidez, que tem a ver com a capacidade de cumprir as suas obrigações de curto prazo, pode ter problemas de solvabilidade, que tem mais a ver com a sua dificuldade em cumprir as responsabilidades de longo prazo, e depois pode ter problemas de viabilidade económica, pronto. que é um conceito que nos leva para a capacidade de gerar retornos que, que permitam a empresa continuar, continuar a, a existir. O estudo uh, do Carlos e dos coautores dá-nos dá também um retrato interessante nesta dimensão, que é quando, com estes valores que o Carlos mostrou, quando olhamos para uma empresa que num determinado ano é zombie e vamos avaliar, passados três anos, em que ponto estava essa empresa, vemos que 46% das empresas, na verdade, recuperaram. Pronto, e isso, isso, de facto, sinaliza que elas não eram irremediavelmente inviáveis. Exatamente. É, é pronto, isso, isso é bastante interessante. Sim, sim. E, e portanto, claro que ainda assim 26% continuam a ser zumbis, 28% acabam por encerrar. Uh, mas há aqui um, um efeito de recuperação e este efeito de recuperação como é, como é discutido no estudo, vem muito de e o Carlos referiu isso, de efeitos de recapitalização de efeitos de redução do serviço de dívida, de alterações na gestão das empresas e portanto o último ponto que eu, que eu, que eu, deixava, que eu gostava de deixar aqui em cima tem precisamente também a ver com isto e prende-se com um dos gráficos mais interessantes e que o Carlos apresentou, que tem a ver com o endividamento das empresas na sua criação, pronto, e eu, eu acho que esse, esse, esse indicador também é, é um contributo novo para a discussão muito interessante. Uma empresa criada com um nível de dívida muito elevado tem uma probabilidade muito mais significativa, penso que três vezes superior, de encerrar passado alguns anos. Pronto, e, e isso é um facto interessante. E, portanto, no conjunto, mais uma vez, muitos parabéns é. à equipe. É um estudo é. muito interessante é. e que nos permite não só compreender o passado, mas ajudar-nos a, a, a preparar, enfim, o futuro das empresas portuguesas. Obrigado, Diana. Uh, Passa a palavra agora ao, ao António, que não sei se nos, está, se, se nos ouve. Estou a ouvir, estou a ouvir perfeitamente. Sim. Força, António. Espero que me ouçam. Espero é o palco que me ouçam também. também. Sim. Muito obrigado. Um cumprimento a todos, Quero aos colegas de painel, quer àqueles que nos acompanham pelos meios eletrónicos. Um agradecimento à Fundação Francisco Manuel dos Santos pelo convite e um agradecimento também ao Carlos Carreira pelo estudo e aos coautores que o fizeram, porque de facto acabam por nos trazer aqui a demonstração de uma radiografia de, de, que é sempre útil fazermos. As empresas portuguesas, o seu financiamento e a sua viabilidade. Obviamente que as empresas portuguesas, como já foi referido aqui um pouco pela Diana na sua intervenção, estão estavam, foram agora interrompidas, mas eu direi que estão a sair da crise anterior, a crise que teve contornos diferentes destes que conquistamos agora, embora possamos encontrar algumas similitudes em alguns aspectos, como foi dito, mas as empresas portuguesas, na sua maioria, estavam a sair dessa crise anterior e eh, despertas eh, para, esse, para, para essa necessidade de sair da crise, estavam elas próprias numa senda de incorporar valor acrescentado nos seus produtos ou serviços, maior inovação, a marca própria e não apenas trabalhar para terceiros obviamente o setor têxtil, o calçado, os setores tradicionais, e, estando a fazer esse caminho, vinham-se posicionando nos mercados internacionais, algumas até em cadeias de valor, em cadeias de abastecimento globais, como é o caso do setor automóvel, no caso dos moldes, que veio incorporando valor acrescentado aos seus produtos, e não, faz, não fazendo, dou este exemplo, não fazendo apenas os para-choques, mas integrando no para-choques todo um conjunto de tecnologia, cablagens, etc., enfim, é um mero exemplo para exemplificar aquilo que estou a referir. Mas as empresas portuguesas vinham saindo desse estado de mão de obra barata, pouca especialização, para este novo posicionamento em que hoje muitas delas já se encontram, e por isso a especialização da nossa economia estava a sofrer esta transformação. E as nossas exportações, comparativamente ao nosso produto, ao PIB, vinham crescendo de 27% do PIB para os 44% que chegámos a atingir, 44, 45, neste grande objetivo, nesta ambição de chegarmos aos 50% no mínimo eh, nos próximos anos. Esse objetivo não pode ser abandonado e por isso temos que perseguir este, este estado evolutivo que as empresas estão a fazer, este caminho de, de desenvolvimento que estão a fazer. Tenho, no entanto, e temos que atender a isso, e o estudo chama-nos a atenção, para algumas fragilidades eh, dos seus capitais, as empresas, as pequenas e médias empresas portuguesas, porque não nos esqueçamos que a economia portuguesa é composta na sua esmagadora maioria por pequenas microempresas, micro e pequenas empresas, algumas médias e poucas, lamentavelmente poucas, porque grandes, teremos que caminhar também neste sentido, mas aí enfim, costumamos apoiar muito, incentivar as startups, quando as empresas são bebés. Mas depois, quando elas atingem alguma dimensão, a carga fiscal, a burocracia e todos os custos de contexto esmagam esse seu crescimento. E isso são aspectos que o país tem que olhar se quer, como todos queremos, ter fatores de competitividade mais eh, otimizados para eh, nos podermos desenvolver. Mas, enfim, sem querer ir por esse ramo, dizer, na linha do racínio, que eh, o tecido empresarial português são, nas suas, na sua esmagadora maioria, micro e pequenas empresas. Descapitalizadas com recurso a capitais alheios por tradição, e comparamos mal na estrutura de capitais com as nossas congêneres europeias. E por isso as empresas foram vivendo neste, nestes apoios que foram conseguindo eh, obter de capitais alheios, pela esquecer de capitais próprios e por incentivos que não tiveram até agora na utilização de capitais próprios em termos fiscais, acabaram muitas vezes por recorrer a capitais alheias, endividamento bancário e por isso as estruturas eh, empresariais estão muito endividadas e estas crises vêm provocar eh, tsunamis eh, na, na sua manutenção. E por isso, independentemente de, de, das estatísticas que aqui o trabalho nos apresenta de, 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 das empresas zombie, aquelas que sobrevivem e as que não conseguem sobreviver, é, aquilo que nos traz à evidência é que mesmo essas que estão nessa situação Aquelas que conseguem sobreviver, os 40 e pouco por cento das que conseguem, sobre, apesar de tudo, sobreviver, sobrevivem porque se reestruturaram, fizeram processos de reestruturação, quer de, de custos, custos eh, vários, de consumíveis, recursos humanos, enfim, eh, adaptaram as suas estruturas de receitas às suas necessidades, coisa que hoje estamos a assistir. Por exemplo, no caso da TAP, é talvez o caso mais emblemático que hoje estamos a assistir, as empresas, de acordo com o mercado, de acordo com numa tese darwiniana de se adaptarem, porque são elas que sobrevivem, aquelas que se adaptam, têm que se reapetechar, readaptar, reestruturar, e é isso que as empresas portuguesas têm vindo a fazer, umas vezes com sucesso, outras, lamentavelmente, não tanto, e por isso o desemprego vai evoluindo. Esta crise, em cima da outra de que estávamos a sair, veio somar problemas. Um novo problema é que desta vez a crise é fundamentalmente de procura, porque a crise pandémica veio introduzir medo nos comportamentos dos cidadãos. Esse medo leva à inexistente procura em todas as tipologias empresariais, quer nas micro, nas pequenas, nas médias ou nas grandes empresas. Temos hoje um problema de mercado, de procura. E é global, porque se fosse uma questão apenas nacional, poderíamos virar-nos um pouco mais para a internacionalização, para a exportação. Não. É um problema uh, global. E, como problema global, estamos todos uh, uh, afetados por essa falta de procura. <laughs> Ela leva à inexistência de receitas. Temos tipologias empresariais com ausência de receitas desde há, um, há 14 meses, praticamente, para cá. Outras que, nestes confinamentos, desconfinamentos, uh, vão tendo alguma receita, pouca receita, nenhuma receita. E isto leva a que uh, a sua manutenção, a sua viabilidade, esteja perigosamente em causa, porque é através das receitas que as empresas honram os seus compromissos e não havendo hoje acesso a capital alheio via banca, porque a banca tem hoje, no tempo decorrido da crise anterior para esta e com aquilo que a banca sofreu na crise anterior, os traumas que dela retirou, há hoje supervisão, regulação bancária diferente, por um lado, ainda bem, por outro, diria eu, excessiva em alguns casos, a que limita muito o acesso a capitais alheios e não tendo as empresas receitas pela enorme falta de procura, não tendo possibilidade de ajuda, de acesso a crédito alheio via banca, tenha tido algum pouco para a necessidade para a dimensão da necessidade algum apoio do Estado que geralmente tem chegado tarde, nem sempre adaptado à concreta realidade e com uma carga burocrática de acesso muito complicada e por isso nós temos defendido, como seguramente nos têm escutado, nós, confederações empresariais, que as medidas deveriam ser rápidas, eficazes e simples, e não têm tido essa tipologia, e por isso a maior parte das empresas está hoje numa situação muito difícil porque perderam, mercados inter perderam receitas no mercado interno, perderam-nas no mercado externo e a sua sobrevivência tem sido muito, muito complicada. O Estado, como sabemos, o governo português, Comparou, compara muito mal com outros Estados-membros, porque essas ajudas que hoje as empresas necessitam, necessitaram, continuam a necessitar no desconfinamento, no gradual desconfinamento, virão a necessitar menos. Mas neste tempo de necessidade de apoio, o Estado português compara muito mal com outros Estados-membros. Para vos dar exemplos, numa Europa ainda, uma União Europeia ainda há 28, ainda com o Reino Unido, o Reino Unido que agarrou ajudas à sua economia num volume em um porcentagem do seu PIB de 16,3%. A Alemanha, 11%. A Grécia, 11%. A Áustria, 8,6%. A Lituânia, 7,9%. A França, 7,7%. Portugal, 3,3%. Portugal optou por moratórias e deferimentos de obrigações. E isso não foi aliviar dívida, foi protelar dívida e, em alguns casos, aumentar. Porque os apoios a fundo perdido que nós, cito solicitámos, propusemos logo em. 1 de maio do ano passado, chegaram muito tarde, lamentavelmente tarde, e a capitalização, recapitalização, recorrendo a fundos nesse sentido, nesse sentido, recorrendo agora para a questão das moratórias, é uma solução que já eh, sinalizámos ao, ao, ao Governo, eh, recorrer a um fundo do bem, e ele está disponível, como aqueles que estão no setor sabem melhor que eu, eh, o Estado português recorrer ao fundo do BEI para ultrapassar este problema das moratórias, porque não dando. A EBA, a Autoridade Bancária Europeia, sinais de aliviar a pressão do dia 23 de setembro. Vamos ter aí um problema que é preciso o Estado português ultrapassar, porque senão é o Estado, as empresas e a banca que ficam com o problema insolúvel. E tudo isto tem que ter uma articulação, tem que ter uma estratégia de atuação que aqui e ali não se tem sentido e por isso as Confederações Patronais e a CIP eh, eh, têm sido, por doar me chamar a brasa à minha sardinha, aquela que tem sinalizado. Em tempo próprio, um conjunto de propostas que o Estado, o Governo, vai escutando umas, ignorando outras, mas é este o conjunto de questões com que nos encontramos e esperemos que a vacinação, e agora o regular funcionamento que temos do programa de vacinação, vá remover o medo, que removendo o medo promova a retoma, o consumo, a procura e que isso vá gradualmente retirando as empresas portuguesas são aquelas obviamente que em primeira linha nos preocupam deste estado asfixiante em que se encontram e alterando como vinham alterando eh, o seu modelo de desenvolvimento a sua especialização porque temos excelentes empresas excelentes tipologias eh, somos líderes de mercado mundial até em alguns produtos ou serviços e essa senda de desenvolvimento que vinhamos empurrados pela, pela, pela crise anterior vai ter que continuar e estou convencido como otimista que sou que as empresas portuguesas depois deste desta nova necessidade de redimensionamento, de reestruturação e com apoio à sua estrutura de capitais, com a recapitalização das suas estruturas e com este, com este processo de inovação e de acrescentar valor aos seus produtos ou serviços, temos caminho para fazer e temos futuro, sendo difícil, mas não podemos deixar de o construir em coletivo de esforços. Obrigado, António. Uh, sobramos nos aqui, enfim, uh, pouco tempo, mas vamos tentar aqui portanto, perguntas focadas para respostas muito rápidas, flash. <laughs> uh, para, o Carlos tinha uma que tem a ver precisamente com esta questão do prolongamento dos, destes, destes portanto, vários apoios. Uh, esta crise foi muito diferente da última nesse sentido. Na última houve muita tanto destruição de emprego, muita destruição de, de milhares de empresas. Nesta, não. Nesta tentou-se, pelo menos, com. Verdícias com muitas formas de apoio suster a economia. A pergunta que eu lhe faço é, apesar dessa tentativa meritória que tem esse lado de bom, até que ponto é que estamos aqui a correr um risco em termos de retoma de criar depois empresas que estão artificialmente ligadas à vida? Não sei se faz sentido. Sim, faz todo o sentido a questão. É uma questão pertinente, que é a questão de milhões sabermos isso. Mas aquela imagem que eu tentei transmitir daquilo que era o risco, como saímos da crise anterior, daquele quarto daquela massa de empresas, daquele setor específico de atividade, corremos agora o risco de termos uma massa desse, dessa dimensão e mais setores de atividade também. E, portanto, percebemos como é que as empresas saem desse processo e se é verdade que até agora não tivemos grandes uh, ou pelo menos uma menor destruição de emprego do que seria expectável com esta dimensão desta crise não podemos esquecer que isto está associado aos apoios que as empresas está, uh, o facto de elas estarem ligadas um bocado à máquina e portanto esses apoios que têm tido têm permitido que adiar esse processo de destruição de emprego não sabemos até que ponto o que é que vai acontecer é uma incógnita, é? É uma incógnita total de percebermos, e claro que isso é os novos desafios do ponto de vista de política económica percebemos Chegámos a ver. Uh, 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 o Estado de assumir essa capacidade de rapidamente perceber. O que me parece que ficou bastante patente aqui nesta crise é que tínhamos um Estado muito mal preparado de conhecer o que era verdadeiramente o nosso tecido empresarial, saber desenhar as políticas. Porque isto é um pouco, digamos, que o chave na mão, quase do ponto de vista político, se nós vimos, é, são políticas que foram muito comuns a outros Estados, mas com outra profundidade, com outro conhecimento. Muitas vezes, algumas políticas não foi a primeira tentativa que chegaram às empresas, porque elas não estavam muito bem desenhadas, do ponto de vista uhum. dessa perspectiva. Por outro lado, a rapidez de chegar a essas medidas. Temos um Estado que ainda precisa dessa simplificação de procedimentos e perceber eh, que eh, se os apoios e as políticas forem corretas, mas no momento errado, chegarem tarde demais, as empresas já estão encerradas, digamos assim. Okay. E, portanto, esse tem que ser um grande alerta e um grande cuidado que temos que ter agora a seguir no, no próximo passo. Certo. Hum, outra diferença grande tem a ver com o facto da última crise ter sido uma crise de financiamento, no fundo, e esta, em tese pelo menos, não ser uma crise de financiamento. Aliás... Nós estamos portanto, perante um momento absolutamente histórico de liquidez em picos absolutos, nós nunca tivemos juros como, como, portanto, como, como, como hoje temos. Não é? uh, no entanto, há restrições também do lado da prática comercial dos bancos. Como é que isto se joga? Ou seja, uh, este mecanismo via portanto, BCE está a conseguir chegar este, este, esta liquidez chega mesmo ou não chega? Uhum. Como é que isto funciona? Hum, quer dizer de facto quando pensamos na crise anterior não é Pronto, e aproveitando o que aprendemos com o estudo e que pensamos na crise atual e, e como, como discutimos já todos hum, existem semelhanças mas existem diferenças muito importantes não é? e uma diferença tem de facto a ver com esta dimensão de uh, restrições da oferta e sobretudo restrições da oferta de financiamento portanto na crise anterior tanto em Portugal como no resto do mundo uh, enfim havia uma dimensão financeira na origem da crise e não é de toda a situação neste momento Uh, ou seja, o ponto de partida uh, dos bancos em Portugal, na Europa, nos Estados Unidos é muito diferente, portanto, são níveis de capitalização muito mais, uh, muito mais elevados. Um, e, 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 por outro lado, em termos de atuação da, da política, tanto política monetária como fiscal, como prudencial, a atuação foi, foi rápida, consertada e, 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 muito, e muito significativa. E, portanto, no que respeita à política monetária, como o Bruno diz, há de facto muita liquidez, juros inacreditavelmente baixos. Outra questão é isso depois chegar, não é? Chega, exatamente. Ou seja, do lado, por exemplo, um dos programas mais importantes nesta medida do, do, do BCE tem a ver com. As, as, as operações direcionadas de concessão de crédito a longo prazo. E, portanto, os bancos podem financiar-se com taxas negativas com o objetivo explícito de financiar empresas. Não é? Portanto, isto é um incentivo muito forte. O que eu penso que existe é alguma heterogeneidade: ou seja, ah, não é desejável também que os bancos financiem todas as empresas que precisam Exato. de crédito. Não é? Pronto, isso penso que é uma lição também importante a reter da, da crise anterior. Uh, e, e, portanto, um, uma, um papel muito importante dos bancos na economia é precisamente a tal identificação do que é uma empresa viável ou não. Eu, eu penso que uma análise muito interessante que, que, que foi feita com base no, no inquérito aos bancos uh, sobre o mercado de crédito, que é enfim, um inquérito feito uh, trimestralmente uh, em todo o eurosistema, uh, foi... Fizemos uma comparação, enfim, que foi, foi publicada agora recentemente, em que se avalia os critérios de concessão de crédito na, na, nas, nas duas crises anteriores, na crise financeira global e na crise da dívida soberana e na atual, e a diferença é, de facto, assinalável. Portanto, os critérios de concessão de crédito tornaram-se incrivelmente mais exigentes nas, na, nas recessões anteriores. Neste momento, não, e tem muito a ver com todas estas medidas de apoio que, que, que foram concedidas. Uh, mas é, de facto, uma questão, uma questão muito importante e há, seguramente, heterogeneidade na forma como o crédito chega às empresas. Obrigado, Diana. Uh, eu julgo que eu ia tentar termos ainda, que nós tivéssemos ainda um minuto que fosse para, para uh, falar com o António e perguntar-lhe no fundo sobre uh, a importância uh, neste cenário em que nós estamos agora uh, uh, da banca e que diferenças é que vê face à última crise no comportamento uh, dos, dos portanto, vários bancos, ou seja... A esta liquidez se sente no terreno que isso chega e que tipo de atitude é que sente que existe neste momento? A diferença é aquela que já referi, há hoje uma sensibilidade, uma percepção de risco por parte da banca que, sendo entendível, porque de facto vamos conhecendo hoje exemplos maus exemplos de crédito que foi concedido anteriormente. Em condições que a todos hoje nos surpreendem, mas essa sensibilidade, em alguns casos, está demasiado apurada e as novas regras de supervisão e de regulação bancária não permitem fácil acesso, mesmo em situações em que as empresas são viáveis. Há de facto hoje mais liquidez. A banca diz que está disponível para, para apoiar bons projetos, mas quem avalia o que é bom ou mau projeto. É, é o próprio gabinete de risco da banca e não os empresários, é, na sua crença, na sua determinação, que, é, tendo as ideias, tendo os bons planos de negócio, muitas vezes, porque a empresa registrou, por esta ou por aquela razão, um incidente, pelas novas regras que a banca tem hoje, é, um incumprimento, uma reestruturação de dívida, mesmo que tenha sido ultrapassada, leva a que, durante dois anos, a empresa se veja impedida porque é considerada, como sabemos, nos MPLs, MPS, nessas terminologias que no dicionário bancário estão definidas, e por isso as empresas têm hoje mais dificuldade em aceder a crédito, porque o funil permita-se uma imagem de avaliação, de concessão do crédito é muito mais apertado. E daí a dificuldade acrescida. Não deixe de reconhecer que as, os bons projetos, as boas empresas, aquelas que... Que demonstram ter boas condições, essas não têm dificuldade de crédito, já as outras precisam de um apoio, porque a atividade empresarial é uma atividade de risco. Ser empresário é correr riscos, é ser audaz, é ser ousado e deixámos de ter na banca um parceiro de risco. A diferença é só essa. Tínhamos um parceiro que assumia algum risco, deixámos de ter como é inerente à atividade empresarial um parceiro de risco. Obrigado, António. Uh, tínhamos muito mais por onde falar nestes temas. Era possível estar aqui de quase horas e horas. É, é, é um tanto é tempo um, ilimitado. É um uh, infelizmente, estamos mesmo no fim. Foi muitíssimo interessante. Eu uh, digo o meu muitíssimo obrigado. Uh, e e portanto, espero que tenham também achado muito, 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 muito relevante. Uh, e este será, de facto, sempre um campo económico de que irá sempre ouvir falar durante estes próximos tempos, em que iremos estar numa retoma in, uh, muitíssimo incerta perante uma situação da qual ainda não chegamos a, a, a realmente sair. Muito obrigado.